proporcionar mais influência para as pessoas. Ontem, domingo, que aconteceu em São Paulo, foi um momento inédito até. Quando se teve notícia de padre lendo mais de 300 igrejas de São Paulo, lendo todas as missas de domingo, um comunicado, orientando os fiéis do perigo de um eventual vitória de candidato que representa uma outra igreja. Que tipo de repercussão será que isso pode ter na cidade, no momento em que polarizar a candidatura do muçulmano contra uma outra candidatura, seja ela de César ou de São? Essa é uma guerra que está sendo oferecida ao muçulmano e ele se está recusando. E certamente esse assunto volta e volta com tudo. O muçulmano vai tentar recusar o debate mesmo. O problema vai ser conseguir fazer um racha na igreja católica. Ele vai tentar certamente vai conseguir uma coisa, porque a igreja também está tão grande como parece. Está no eleitorado nacional aí, vamos voltar mais a aquilo apareceu no não muito ouro, não vai fazer muito ouro também. Está fazendo uma marola na segunda prioridade. Os problemas da cidade não estão sendo discutidos. Então, as eleições municipais, nível mais baixo do que o conhecimento. Você uma proposta de você pega um detalhe, algo, que deveria ser um detalhe do programa do governo do Estado, e expõe aquilo que o governo vai fazer. Se você olhar o horário eleitoral dos candidatos, não falta proposta. O horário eleitoral, você é a proposta, faz proposta, um volume gigante de propostas. O Haddad vem chamando a atenção em grandes propostas médicas, o muçulmano, o transporte público, todo mundo se prende. Tirar o motor, abrir o ônibus, botar atrás do ônibus, baixar o ônibus e colocar na rua. Qualquer proposta dessa pode mudar a cidade, pode colocar a cidade no eixo. Nenhuma proposta apresentada até agora. Eles pegam um detalhe do programa de governo e põem como se fosse a maior novidade do mundo. Concordando com você, qual é a proposta que está dinamizando a economia? E muito mais, né, que nós falamos aqui, o ato do futuro do Haddad, tem o direito único mensal. Isso é grande ideias aí. Você tem um prefeito que tem uma popularidade baixa, porque a administração dele não está atendendo a votação. Não está atendendo, entendeu? Está faltando isso. Eu acho que o uso político, digamos assim, eleitoral da coisa. Eu acho que isso que você colocou, o farol ótimo na campanha, eu acho que é a maior importância. Vamos começar o próximo discurso. Vai ser? Então, a eleição vai com breve intervalo, a gente volta já, logo depois do comercial. Boa noite. Veja as principais notícias de hoje no Jornal da Noite. O julgamento do mensalão, relator do processo do STF, diz que não há dúvida de que houve um esquema de compra de votos do Congresso. A Receita começa a maior operação de cobrança de postos atrasados da história, no valor de quase 90 bilhões de reais. Mercado tem previsão de crescimento do PIB pela 7ª semana seguida. Detalhes daqui a pouco no Jornal da Noite. Apresenta o astro da música instrumental e sua orquestra. Venha se emocionar com um novo show. Dias 11, 13 e 14 de outubro, no Treve Carnaval. Vendas, ticketforfun.com.br. Voltamos com mais eleições. Acabamos fazendo um barulho de campanha dos filhos eleitorais. Nós vamos ver a Comissão da Bahia sobre o impacto dessas eleições, das eleições deste ano, na eleição presidencial que vai acontecer em 2014. Ainda fica uma coisa clareza pelo que eu ocorrer nas urnas, nas eleições desse ano, na maior parte dos municípios, incluindo aí as capitais, municípios de médio e grande porte. Mas é importante que a leitura posterior ao primeiro turno, imediatamente após o segundo, incorpore o significado que esse resultado não teve, ou poderão vir a ter nas eleições de 2014. O crescimento dos partidos nas eleições municipais sempre é um sinal, sempre encerra um significado no que concerne as eleições subsequentes. Assim como em 2020, as eleições de 2008
estrutura, a espinha dorsal do nosso sistema representativo, ao sistema partidário, tem uma relação muito estreita. E os analistas devem se debruçar e analisar com atenção. E aí, Bozão, como é que tá o ronco? Com certeza que os resultados vão estar dizendo alguma coisa sobre o que vai ocorrer no Brasil em 2014. E o candidato confirmar isso, professor?